Alô, alô, Floriano, Pix da hora! Agora, 2.100 bilhete vermelho! Segunda-feira de carnaval já saiu a 7, hein? Atenção, bola de número 7, vamos lá, Floriano! Alô, Barão, saiu a 3 agora! Bola de número 3! A 3 novamente! Abraço para os feirantes, sempre comprando! Opa, meia dúzia, bola de número 6! 73-36! 73-36, pode comemorar! Leva 2.100 reais!